É. Olá, Bia! Como é que estás, coisa boa? Deixa-me abrir aqui este lado. Ah, Bia, de onde é que tu és? Olá, Bruninha! Essa é para a Bruninha, se acha boa? Essa é para a Bruninha, para a Soroca. Ai, agora stream. Ai, streamam todos. Para os tripa, para o Bananão. Agora não, tu hoje estavas com uma ideia de partner. Tu hoje estavas famoso. Fogo. Tenho um amigo famoso. Também estou bem, Bruninha. Gostaste do evento? Olá, Pacheco, como é que estás? Alô, olá, tuas, Casquinho. King, como é que estás, King? Olá, BTR, como é que estás? É das Lands? O quê? Ah, estás cá a famosa causa das Lands. É, sou de Gaia. Ok. Olha, não sei porquê. Eu sinto que te conheço sempre. Oh, Sara, ficou séria. Queria ter ficado mais tempo no domingo, mas tive que ir embora cedo. Oh, vais embora a que horas? Quem ganha LAN sabe. Aí, então. Pá, o Chachá deve estar com as views lá em cima. Parabéns, olá, Stas, também para ti. Como é que estás? Estás bom? Ainda nem tinha acabado. Ainda nem tinha acabado das 2? Tchucu tchucu nada. Ai, o último foi o overpass. Ah, então realmente já enviava cedinho. Olha, o último foi over, não foi? Foi. Foi. Não foi? Acho que foi. A malta vê muita qualidade na LAN por um anando. Então depois tem de ver. Por assim, ah, mano, depois tenho que ganhar aquela curiosidade. E depois também era 3.400 de elo. Tipo, esquece. Eles, quem é este fenómeno que nunca vi antes? Eu conheci-te por causa. Ai, o Juliano! E a primeira vez que vi a tua live, por acaso também senti. A sério, Bia? Ai, adoro! E agora tu passas aqui mais tempo com o Juliano? Eu acho, pelo menos vejo-me sempre dizer olá, falando também às vezes. Ai, que linda! Ai, que adoro, adoro! Olha, esquece, olha. Este fim de semana eu ainda conheci o Dux, que eu também stream às vezes, e a menina dele. Sabes que tipo. Pronto, a rapariga não dizia mentas e às vezes não percebem o facto dos namorados também verem as raparigas. Olha, eu conheci-os este fim de semana, eu fiquei, e agora é o mesmo sentimento que agora acabei de ter, eu fiquei tipo tão feliz, ela tipo era também era super simpática e até eu dei-me logo bada bem com ela, tipo, não sei explicar. Não sei, ai, adoro assim. Ai, mas assim, minha cabeça. Sara, o que eu te ia dizer é que acho que vai acontecer. Olha o que ela. Ju. Ai, peraí, tu estás com quanto? Ai, meu Deus. Será que dá? Ai, meu Deus, eu não acredito. A sério? Por 5? Tá, a sério? Eu tive. A sério? Eu tive aqui na conversa e pintou. Ai, eu não acredito nisto. Olá, só como é que estás? O que é que assim é para adultos apenas? Porque de vez em quando nós falamos de conteúdo sexual, porque temos a mania que somos todos muito crescidos e depois prontos. O Álvaro não foi o segundo? A segunda foi, não me lembro. Eu não me lembro. Não me lembro. O terceiro, não me lembro. Olá, Tinas, como é que estás? Olá, Young! Quem é stream no background? Gostas da stream que está ali no background? Eu gosto da menina que está ali na stream do background. O Leo está a acabar não. Obrigada, Armandozito! Olhinha Super Raid, como é que estás? Boa noite! Tá bom, vamos aprendermos uns com os outros, então. Ai, não percebi nada. Olá! Olá, Doutor Flame! Como é que estás? Que eu conheci a senhora! Fazes bem! Sarago! Dia um qualquer! Então, eu vou-vos dizer o que é que ia acontecer. O que ia acontecer era. Eu primeiro
Mas acontece que o 5 dele não vai dar. Portanto, posso ir primeiro? Não, meu amor, mas. Ai meu Deus, estou cansadito, mas vem e tu. Eu estou bem, estás cansadinho do trabalhinho? A voz até falhou. Pois falhou. Essa música diz o meu nome, fala-se. Pips Gamer. Corno? Eu também conheci a nossa janela. Pequenina! Como assim? Vai jogar o quê? Face It. All Bananas. Prometeste que jogavas com alguém? Ou queres vir trios comigo com o Gil? Já dizia qualquer. Diz Tiago. Diz. Para mim és pequenina. Quanto medes? 1,67. Sou pequenina. Já sou gigante. E não acredito. Olá no ratinho. Como é que estás? Oi Vasquinho. Vasquinho. Está do trabalho e do treino. Ah, caraças. Só está cansado de trabalho, mas ainda vai puxar ferro. Ju, algo para dizer sobre corno? Não, não sei porque é que está a dar esta música, mas eu gosto. Então também pronto. Olá Paulinho! Quem é que está a jogar o inferno ali atrás? Tentem adivinhar quem é que está a jogar o inferno. Ali atrás. Hoje não nos paramos de ver. É verdade, mas que nós dois estamos cruzados. A banana responde antes de eu um soco. Eu tenho 1,80 por. Oh, não é muito maior. Fogo. És tu? Um rerun? Não sou eu. Já não meti uma música banger do J. Cole. Queres? Meto. Obrigada, Palito, pela raida. Só tenho primeiro para as 11. Então podes. Porquê para as 11? What the fuck? Então queres ver trios comigo, Gil? Boas, como queres comprar água da Louis Vuitton? Mano, deve ser mó horrível. Água da Louis Vuitton só não faz lembrar aquela água. Como é que é aquela água? A boss. Tu deixas a tua conta na stream dos outros a farmar? Sim! Sim, eu estava a ver a Elisita e deixei a farmar. Gosto da Elisita. Não acredito que vou parar a minha pimbalhada para ouvir colo. Mas pronto. Porque o Fife foi à casa de um amigo, só chega às 11. Ok, isso quer dizer que queres vir? Okay. Tu deixas. Ai, já li. E a Dani, anda! Anda, descer a tua Evra, a jogar contra 3 mil dela. Opa! Ou vais aumentar também aqui? Anda. Ó Saroca, achas que vou descer? Ó Saroca, não levas a mão, pois não? Eu não. É que é mesmo por 5, sei que é um bocado triste. Vais tipo do hoje depois com o Diogo. Olha, é que basta vocês fazerem um jogo. Será basta vocês fazerem um jogo, pintar, que já dá para fazer primeiro. Olá Pedrinho, como é que estás? Mas hoje, não vais jogar hoje? Só se fizeram, o Diogo acaba um jogo, vocês fazem. Convidei-te, banana. O Campos também só lhe falta um jogo, ó Campos. Só lhe falta o Diogo depois deste vai. Olha, sério? E não consegues fazer uma? O primeiro com o Campos. Olha, está aí o Burn. Deve chegar do futebol daqui a pouco. Com o Campos. Já são três. Foi, não está cá. Trio. Vocês são todos Andaril.
Estas não são mais pausadas para ti? Não. Eu nem estou a curtir a música, nem estou a ouvi-la direita. Vou voltar para a minha pimbalhada. Tu fez assim. Eu sou o Barilo, atenção sim. E com o Tuascas, ah, está aí o Tuascas, ele está aí a falar. O Banta está a jogar MM. Credo. Olá, Vavá, como é que estás? Pimbeca, bom, também gosto de pimbalhada. Foda-se por 5. E se calhar com 5 dava para ganhar. Eu acho. Olha, podem entrar os dois. Oh, banana, sem prémio. Não. Deixa-me ir às missões. O meu corpo caipirinha, saudade da minha vida. Ok, pode ser normal. Nas vizinhas, uns dias. O meu corpo caipirinha, tô slow-mo. Alguém sabe se o Repeat vai streamar? Sim, se calhar vou um duo com o Diogo que anda. Então, agora, então ele não vai já para a cama. Costumas vir cá a Gaia? Não, Bia linda. Acho que a única vez, a última vez que fui a Gaia. Foi para ter com o... Olha, assim estou a ficar mais magra. Credo. Foi para ter com... Ai, mano, é que nem eu percebi o que é que tinha sido isso. Para ter com o Chachito. Olha, vou dar... Pulei. Olá, Cruzeta. Como é que estás? Oi, Real. Como é que de pimba está a Catarina Filipe? Paga aí. Olha, não sou eu que pago. Olha, eu pagava se não tivesse com o Supremo. Que é só. É mais. Não sou com o Supremo, não posso gastar ninguém. Estás mais má? Na cara, acho que estou. Eu hoje não comi nada. Hoje só comi um Nesto, uma banana e jantei. Tenho que comer mais a seguir. Ela canta. Ah, como assim, Chico? A Catarina. Caipirinha, tô somo. Tu não és bem, Janica. Eu não sou o quê? Mas tá, não tá, um bocadinho mas. Mas acabei de comer. Foi uma fiabra com arroz e legumes. Ah, como assim, Chico? Nós já reagimos a músicas dela. Espera, agora está a dar esta. Olha esta música dela, não te lembras? Ah, estás a trollar, não estás? Uma bitch que isto. Ah, Vasquinho. Faz-me comida, Vasquinho. Ah, eu já quero compromisso. Faz-me comida, Vasquinho. Olá, XP. A XP cortou todo o teu nome. Checkmate. Olá, Peter's Break. É verdade, esse é checkmate. Oh, irmão. Ai, meu. Qual é a desculpa para esse? Não há. Tu nem tens de saber se diferente. Sou mortalha para ser enrolada. Não dá ninguém. Obrigada, irmãozinho, pelo sabor Francisco Chico. Merci. Leva-te uma tripa da água. Sim, isso não é chocolate. É bom. I don't give a fuck. Ou aquele comprou a conta. Comprou a conta. I don't give. Sou eu, Banir. Vamos mostrar. Ei, tiraram um enxante. Estás viciado. Podem vir de TS, seus dois. Olhem. Não estou a curtir muito disso. Try to go dust. Really? Ok. Quer das dois? Também concordam com das dois? Alá, single! Como é que estás, prodígio? Oi, Spring! Venham para a minha banha! Odeio homens! It's just a gift to... Oh, assim... Oh, Armando, já foi os outros...
26 foram o que há. Olha, querem ir o que há? A Mirage. Olha, a Mirage. Querem ir ao Warpath. Oi, esta aqui está com muitos corações. Seu abeque do caralho. Pega lá um coração também para ti. Olha, jogo o short. Fodam-se. Ih, vai jogar para a janela. Boa. Oh, bananas. Vai ser aqui o Hopper. A sensação. Eu quero saber. Olha, só espero que hoje não estar a lagar. Ontem estava a lagar tótil. Também, coitado deste PC. Ai, saudades de ver um Mirage nesta. Foda-se. Meu Chico, saudades. Olha, na semana passada foi o quê? Foi. Olha, o último Mirage jogado aqui nesta stream em primeiro. Calma. Na semana passada foi Ancient e. Trem. Já não vais em ti. Não vais um futuro contigo. Olá, Dani, boa noite. Como é que estás? Está tudo ali por aqui. Também single. Olha, vou-te ensinar um bocado a jogar. Andas assim um bocadinho fraco. Não andas a carregar os Rhino. Então eu vou-te ensinar como é que se faz. Pode ser. Olá, brofa. Como é que estás? Olha, estou a sujar o teclado todo. João, tu és mesmo porca. É branco. E tu pintes para aqui com estas gadanhas de... rinoceronte. Toma então, single. Olá, Missy. Como é que estás? Foram dois Ancients e treino. Like the music. What? Vocês também estão sentados? Sim, Valério. Estás sentado? Uau. Mas é verdade, não estou numa boa fase. Sabes que... Não, assim, isso para já... A ti, tu és... Tens, como é que é de explicar? Normalmente, as pessoas... Eu, mas vou falar de mim. Tenho um dia bom em 20 dias maus. Tu tens um dia mau em 20 dias maus, percebes? É assim que tu funcionas. Portanto, pronto. E sinceramente, se parasses de ir a casamentos e encher essa barriga e não dás aos outros, não tinhas esse problema. Mas o que é? Mexoso. Está sempre a ir a casamentos e não dá comida às pessoas. Ih, estou já muito mal. Caga nisso. Ah, não, como é nessa vida de passear ali? Passear livre? Olha, hoje fiquei na cama. Hoje também fiz feriado porque estava a chover imenso. E quando chove imenso é feriado. Agora! Mas não estou a jogar nada, vou perder. Ai meu Deus, vou perder! Cala-te, Bárbara. Olha. Estão todos... Ai, oh! Hello! Hello! Podem tirar um mute? Raros. Pronto. Gigi, já vou poder isto. Para mim é freado sempre, não é preciso... Fogo, não pode ser freado sempre. Estás a trollar também. Olha, Gigi. Está comandando por dia este jogo. Olá! Olá! Está mutado, o diamante está mutado. Olha, temos aqui ele. Go for contact B. I try to go short. 135 go rush B. I stay in mid. And I go short late. Ok. Let's go. Bom jogo, Tomás. Go, ui, então. Bom liga. Pronto, tu arderelo. O que é que eu faço? Bom liga. 135 push. Short. Push. Push right down. Jumping on van. Backside. Kitchen. Com caralho. Foda-se.
Caralho, velho. E é aqui? Não é normal, velho. Pois, bem-vindo. É aqui que o mundo acaba. A felicidade acabou. Puta que pariu. Fiquei de... Olá, Dicas! Como é que estás? Oi, Picar. Maikzão. Vê-te comprado. Yeah. Comprando os Diga. Com caralho. Não bastas. Pica. Em cima, pois eu não sabia que era em cima. Meu Deus, Joana, Sara. Olá, Chiquinho, como é que estás? Ai, meu Deus. Meu Deus, eu jogo sempre tão bem Mirage. Sempre tão bem. Mas esse foi alguma coisa que caiu da minha carteira. É, foi alguma coisa. Uma coisa diabólica. Ah, então confia nos pés, Tem tenho que smoke caçar também. mais. Olha, pois. Ai, como é que é isto? Ai, meu Deus, não me lembro. Não tem smoke. Como é que era? Esta aqui Tinha era um a onda. bloco, esse me deu. Será que era Oh, não aqui? sei o smoke Ah, tão não, bom. esta era aqui. Dois nades ficaram em baixo. Perto agora. Ah, mais um. Lindo. Short? Estava outro short? Tava mais um, acho. Ah, tá Leather. lá. Short? Tem short. One short, one short. Lá supostamente tá He's coming clear. from kitchen, né? É o jungle. Esse smoke só tá ficando. Setting smoke screen. Come for you, Connector. City, just one. Esquece, só vou levar, velho. Dá-te a short short guy, guys, chugue lá. chugue lá. You plan for. Fora cá. Chugue lá last. It was Triple. another one city. Terrorist Nice. spawn. Só vou levar este jogo, estou mesmo a sentir. Também a play que tu fizeste. Está a fazer. Porque eu podia morrer a Pocket. Palace e. Como assim? Não, Ficaste tu plantaste varada. para os Sim, mas eu short. podia morrer a Palace e podia morrer Mas a rampa. corre para o corner, acaba de Não, esse plantar, Mac está vai para o de corner. Olha, Isso está ninguém me top kill. ajuda, olha. Mas assim ninguém Está te tudo ajuda. a olhar Eles acham para o que mesmo sítio. Então, eles estavam-te a Mas cobrir e vazavas para o eles sítio estão a dele. acusar a. Sabias que era do bitch short? Eles iam te acertar aí o meio? I'm throwing smoke. Homens, tem a mania que tem razão. Não tenho dois gajos lá mesmo o cu, cara. Estão under, vai matá-lo, vai matá-lo. Can you help? Under ainda. Tá cá no. Janela. Eu ouvi um subir. Janela com Ed. Top meio. Top meio agora. Foda-se. Olá. Toda gatoda. Can you guys explain what are you Can you guys explain what are you doing doing on on mid? mid? Olá, Surtinho, como é que I was playing estás? short frontier. And your friend? Não Is pus a he in Ruanda. under? I am full blind. E tu a lagar? No, never mind, Tu we will a not lagar? understand English. I don't understand, Morar I com don't estes speak English. Yeah, I don't know. Yep. Push. Outcon. Também. Também estou bem, Solo certinho. zoom.
Aquele short não vai jogar. Tá, short à frente, short à frente, short à frente, top meio, top meio, top meio, top meio, top meio. Mulher. Dá-me a janela, dá-me a janela. Também correu bem, Maxinho. Olá, Toro Jojo. Ai, meu Deus. Vou tentar. Tentar. Dar-se alt tab. Deixa-te com menos alt tab. Alt tab. Então, como assim? Olá, Juliano! Estás bom? Olha, está aqui. Isto não há uma smoke aqui. É ali atrás. Ah, não, é smoke shot. Ui, igual mola. Ah, Juliano! A tua menina passa mais tempo aqui. What? Foda-se! Eu jogo só rouba, velho! Oi, TF tá. Corno! Isso, olha! Foda-se! Quer eu ter que dar bom momento com B? Tem uma maneira de tirar, eu tirei e melhorou. Tipo, dar até. Então carregas tipo no Windows para sair? Já estou a par de tudo? É! Oh. Pelo jogo não foi, eu disparei para o short, tipo parei e voltei a disparar. Está sempre colado à rampa. Yeah, o que puxou do A, ele puxou do A ou fica a jogar palas ou é sempre close. Estou a receber as informações agora. Obrigada. Obrigada, Jerome. É o certo. Não se tares. Vá. Tares agora. Con. Está con. O con está morto? Pode espontar, pode espontar. É VIP. Cuidado, CT. Pois. Simon City. Pode meter sanduíche ou assim? Estás todo aberto. Vou tentar jungle. Eu hitei! Tipo, se alguém hitasse as pessoas, foda-se! Já estou a ficar medo. O que é merda desta? É aqui? Não me lembro. Não sei se é esta. Olá, Xanax! Como é que estás? Não, estou trios. Isso vai dar smoke. Ah, oh, já. Estou flashado. Tem no ar. Estou já não. Tá stash. Em cima do Palace. O que é que se diz? A Palace. Em cima do Palace. Puta, se ninguém me ajuda, é, velho. Move! Galo de Palace, bro. Meu Deus. E o outro? Galo tá clear. Short. Short. You don't have the bomb. I take the bomb, wait. E agora que penso nisso também já não achei. O que é? Gabi's com. Ai, não estou aziado. Oh, pronto. Foda-se. Oh. Temos dois votos, fantástico. Estavas muito para trás para mandar essa.
lembro. Não me lembro. Algumas não me lembro. Ficaste com uma janela? Eu tenho uma kill, não acho. Uma janela. Queres que smoke short? Parece uma janela. Window and close them. Bro, eu just suicide. Bro. Jungle. Jungle agora. Essa era a close ramp. A short, já. Vou estar clear. On jungle. Short. Short is there. Caralho. Oh, foda-se. Eu não posso fazer nada, caralho. Ele veio com a bomba para o meio em vez de ir rampa. Tipo, né? Green, I just said it was clear, bro. I don't know where you come in with the bomb. We will drive them from our land. Smoke! I smoked the window. Ele está a jogar sempre close. Está com uma bala, sempre. Vou matar. Está under. Puxa o meta. Corn, AWP. One more B. Corn. Behind boxes enough. Clear A. Não tem flash a meio? Não tem. Posso. Deixei agora. Tenho outra. A puta short. A puta short vai picar. Last is in B. Check NCT. Tá lá. Tá lá, Dari. Tá lá a plantar. Queres flashar? Dentro da lada? Não. Vai. Tenho as minhas Strat Tracks, Shadow Daggers, Wagner, Gamma Doppler. Ai, são bonitas! A Gamma Doppler é bonita. Bananas, queres? Ai, smoke isso. Estou aqui. Yeah. Ai, esta. Ai, eu estou-me a esquecer das smokes todas. Oh, oh, oh. Ah. Ela vai puxar, cara. Under palácio. Default. Estou atrás de ti, Gil. Default, vou malar. Vou malar. Aí, daí. Tá debaixo da Shadow. Tá onde? Shadow. Jungle. Eu ia dizer debaixo do palácio, Shadow, amei. Vai bem um bocado. Boa. Boa, como as ruas de Lisboa. Olha, eu pico um window. Não, baixo Geraldo, então. Geraldo, do Geraldo. Obrigada, Geraldozinho. Pelo raid. Como estás neste belo dia de chuva? Está a apontar a corno sempre. Anda merda. Mas tu bom? Eu não estou a ver, não está nenhum. Eles vão apanhar a bomba com um jeitinho. One jungle. Beastful, clear. Still jungle. Palace. Palace, one there. We don't have the bomb. Puta que pariu. Come with me. Yeah. Está window, salta. Window in palace. Under. Out, palace. Nice. A ter bichos carpinteiros. Ironicamente, sempre que a bomba foi plantada, fui eu que plantei. Ninguém leva. Estás boost, Gil? Já não faz sentido. Será que é esta? Ah, já sei porque é que estou a mandar mal. Eu tenho que me carregar no W. Estou a mandar se eu já jump. Por isso é que estou a errar. Sir. É a fé da... É. Oh no way, que puta de merda. Estou a largar. Isto é a minha vida maldita.
Bota a clear. It's not one way, he's dead, bro. You are drunk. Ninja. Who else, man? Default and stairs. Eu até achei que estava outro, depois ele dizia. Falha que... Falhei uma insta e ele falha-me das caixas. Ah bem, vou por a ronda. Nossa. Ai, se ele levasse este... Ele já estava close. Facas são de mão de lado. E aqui é... Olá, Garcia! Nardalho, não. Sou. Se vai perder. Só um morro. Este gajo, desde que se mexeste no cone... Eles metem imenso os Avex. Olá, Supra! Como é que estás? Boa noite, João. Estava a precisar sair. Meu Deus. Boa, João. Deixa por cima do A. Tu short, boosted. Está a apontar à direita do cara. Está a apontar. Tens o cone? Tem. À direita. Que smoke foi esta? Ticket Tether ou Ticket? Só está um A, ele está escondido. Me quer falar Under Palace? Jungle low. É esse. Está surdo esse. Boa, estou a chegar. Eu tenho que fazer esses brush. Boa. Não sei. Cuidado, não sei do outro. Vou flashar. Con. Stairs. Olha, não dá, desisto. Olá, Rui, como é que estás? Estás bonzinho? Estou a largar uma beca, estou-se para largar com smokes. Ah, Ruizinho, vais jogar, vais streamar, vais jogar a liga, vais fazer o quê? Bom, feito solo. Ai, meu Deus, boa sorte. Boa sorte. Até já. Beijoquinhas. Vou jogar ali. Pois, vou streamar hoje ali. Oh, nós já perdemos, tipo. Mas não, Alex. Ela vai, eu estou a olhar para o gap. Estou branco. Fiquei branco. Foda-se, Chanel. Já. They can hear you, bro. Shark push! Push short! Oh, mano, eu não. Ai! Foda-se! E aquela smoke no short, eu estou daquilo a uma parede. Ah, mano, já está tudo morto. E vocês jogam muito mal, jogam mesmo mal. Meu Deus, que horror! Desinstalem. Descredo. Aquela smoke no short é uma parede. Eu prometo-vos que aquilo é uma parede. Que animais, meu? Foda-se. Ai, olá, Morgado, como é que estás? Prometo mesmo que aquela é uma pária. Eu tenho que sempre disparar, tipo, bué das vezes. E na minha mente, eu estou a desenhar o boneco. Sabe quanto é que tem estes? Ah, ok. Este tem 2100. Este 2700. Ah, mas eles são muito maus. Olha. Estes gajos são muito bons, velho. Foda-se. Outro nível, velho. Quer dizer, tem esse na bomba e está o outro gajo apontado a ticket para mim. Yeah. Nisso. Olha o futuro contigo. Alá, Ascensão! Amanhã eu vou, Ascensão, à aula. Yeah, mas é uma parede que ele se vê meio corpo na smoke, os tiros não vão lá. Alá, Selfie!
Short. N SR con. Okay, play safe. Deploying decoy. Meio, diga logo para dentro. Outros na areia. B. B, B, B. 2 B, 2 B. Maybe 3. Jump down. Ups. I'm low HP, I'm nice. Put a short. Bomba. Ultim. Go short, go short. Short. Foda-se. I'm low HP, bro. Ai, como é que eu não chupei-te? Lindo. Olho muito. Olá, Rocky, como é que estás? Oi, Gizão. Bora, Leirita, para isto aí dar seguimento. Mas, Gilto, mas agora aceito. É que se vou levar o spam todo, eu não vou conseguir espetar. Estou indecisa. Não, vou comprar fones. Vamos já bates. Gostei do teu vídeo. Gostaste, Morgada? Olha, porquê é que não vieste domingo? Não me agora. Mais meio. Zombi. Até anda. Só morreu, mas que eles estão. Zombi, troco o dump 9. Tubi, yeah. Vou abrir. One of can be on kitchen ver. Already. O branco. Ah, tá bom. Backside agora. Backside para ti, para ti. Salvei! Oi Janita, como é que estamos? Hoje inocente, estou bem e estás bom nesta bela noite? Só estamos a calar. Oh meu Deus. Não sejas rude. Dropou-me. Vou saltar, chat. Ok, Dani, vai. Dá-lhe. Come on, let's hustle. Não consegui, eu tenho um bar e ao fim de semana é sempre mais fodido para mim. Tenho meio. Ah, é um bar de morangos. Tenho meio, falei de tiro, não acredito. Está a caixas. Está a caixas. Está a caixas ainda. Para te ajudar. Estou com nades. Tem um under, tem um under. Fodeu. Nice. Já matou. Tenho flash que deixa para abrir. Tá vazio, tá da. Under! Oh, one MVP. Under. One more. Só sou um banana. Não ouviu o gajo do Under? Chiba-se que está a sair pela leather e vai mais altinhos! Está à espera que o Duander seja bater punhetas? Não! Ramp 1. 2 ramp. 2 hit! Me! Está em corner. Estão a descer? Corner, sir. O que é que ele está a fazer? Só stressar já a CS. Está parado no meio, esse gajo está a ser. Está parado no meio. Beijo de deal. Estou-me a passar. Olá Tomás, como é que estás? Oi David. Só estressar já sei esse. Eu também estresso um bocado para os testes de matemática. Ai, que seja a última vez que eu sou um AB a borrar comigo. Está a ser, e o que é que faço? Tenho um gajo no Palace. Não é possível, isso não existe.
Olá, KPS, como é que estás? Bom, não sei, Luís, bom fim de semana. Já fizeste a encomenda? Já, Lozinho, já fiz. Uma encomenda. Duas encomendas. Estás cansadinho de. O que é que estás a estagiar, Tomás? Olá, Ilskas, como é que estás? Para a próxima não perco a oportunidade de conhecer a minha morada. Pois, já tem que estar ou uma cena. Inimigo roxo, deixa-me ler. Eu sei que havia um que eu dizia que era Smurf. Eu acho que... É esse. Eles são Smurfs? Yeah. Eles são Smurfs? Eles têm que estar. Não, mas aquele é Smurf ou comprou a conta? O Cross, é Smurf. Eu já... Eu... Tá, ninguém sabe que o jogo tá, não vai ver. Ele não vai ver, tipo, é... Não, eles, é, acho que eles só são um bocado a cagar. Esse momento tipo, teu, mãe. Tipo, tá pão. Tô. Olha, olha, olha. Olha. Oh, isto é normal. Ui. Ui, só disparou para o short quando. Ah, o da do B, óbvio. O do B, óbvio. Foda-se, eu agora até me assustei. Imagina ir à beira. Oh, Geraldo, aquilo foi fixe, Geraldo. À beirito, foi sensacional. Olá, bandinho, boa noite. Manda uma, viu, um beijo até ao final da live. Beijinhos! Não percebi nada, mas acho que és o mesmo. Estou em contato também. Olá, Cadbury, como é que estás? Eu caixas, estou lá. Só chamei. Boa. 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 Está difícil. Pois está. Eu costumo ganhar com o Gil. Está nervoso. Está muito fodido. Sara, está 6-15. Até dizer mais vezes a Aveiro. Aveiro! Não sei se devia. Ai. Vou scout. Décimo. Vou com picar de scout. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Vê lá, eu jogo melhor a. Ai, só também a B de costas. Ai, caga nisso. Ataque com o Scott. Não. Não estou onde? Não vi nada, bem. Um dos bons, acho. Nice. Out ramp. Tetris. Outros. Como é que. Ai, a sério? Olha quem é este filho. É o Bananas, eu não acredito. Eu não acredito. Já dizer, quem é este filho da puta que está ali a baitar? Ai meu Deus, é a Bananas. Ups. Pronto, nível foda-se. Se fosse um gelado, derretia-me toda a verde. Não são boas como as tuas. Mas tem que ter. Não. Normal que vamos apanhar os animais. Oh. Entre assim é só profanidades. Aqui é só disso que, se, que há. Ai, já que eu sei por hoje, não. Não queres mais, Dani? Desiste dos três. Não, vocês não podem jogar premium assim. E eu também vou jogar às 11, não é bom. Vais quê? Vou jogar às 11. Vou jogar às 11. Vai recuperar. Vai recuperar, vá. Vamos arder mais um bocado. Quer dizer, Gil? Vamos arder mais um bocadinho? Podemos ir. É como quiseres. Vamos, então. Ai. Agora vamos ter que fazer mais dois e ganhar os dois. E vamos ganhar. Okay. Tranquilos. Pronto, tá bem. Olá, Fábio, como é que estás? Olha, gostas de Pimba, não gostas? Gosto de? Pimba. Yeah. Nos dois sentidos. Sim, sim, sim. Ok. Com o Gil do Pinta. Pinta sempre. Ó, Gil, eu acho que. Eu acho que.
se ganharmos. Sim. Não sei que, não sei como é que estamos viciados em ganhar. Vamos ganhar. Acho... O jogo perdemos prontos, não é? Mas eles eram mesmo muito fortes. Não, os da nossa também eram muito fracos. Mas também é normal serem. Eram 2100 e um 2700. Pronto, o 2700 não jogava para isso. Yeah. Depende. Ele pode ter a rola do Baiter. Pois, e tinha. Ai, rolo de inútil também. Não quero... Aí, não sejas rolo. Eu também, houve uma ronda que estavas a puxar o cone e eu podia tirar de correr contigo, mas estava com medo do outro short e hesitei. Prontos. Mas também estavam dois no A e eles ficaram quietos. Portanto... Não, eu lembro dessa ronda que o pé completamente deles, foda-se. Então eu matei dois do A e não sabem sair do Palace e da Rambo. Boa, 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 boa. Mas também desculpa, sim. Qual é o portátil que tens lá na cama? Deixa-me mais ali. Vamos ganhar, mas eu não sei, eu estou a alugar com as smokes sempre agora. Sempre que há smokes, mas lago. Mas estás a ligar. Sempre que há smokes, lago. Está estranho. Pois. O que é que eu ia mostrar? Eu ia mostrar o portátil. Quanto tempo é que o teu PC já não vai ao médico? Ui. Há um ano. Pois. Há um médico. E, assim, e conhecendo assim mais ou menos, acho que deves ter muita coisa no PC. Yeah, pois tem. Eu tenho que levar, a cena é que depois eu tenho que tirar os fios todos. E eu não sei nem que os fios são. Eu... Oh, João. Juro por tudo que é esse o motivo. E depois tenho que parar, tenho que ficar sem streamar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deste é tipo 9 fios. Isso é fácil, muito cara. Não, é muito fio para decorar. Não. Se eu às vezes esqueço-me dos fios, de qual é o fio do micro ou da câmera e tudo mais, quanto mais isso. Ah, eu... Não, eu não posso levar. Então. Se eu levo, eu vou ficar sem os programas da ASMR. E vou ter... Ixi, não posso. Olha, fodeu. Não há ASMR ou não há PC. O meu PC também precisa de médico. Vamos levar o PC ao médico. Olha, era este portátil, mas já não há. Olha, quando tivermos jogo, manda uma mensagem, ok? Tá bem. É vá. Até já. Era este. Só que isto não está a aparecer. 144Hz. Passas isso para um disco externo. O programa? Mia. Vai ter de ser. Eu acho que também, o problema é não... Eu tenho... Além um SSD ainda não meti. Escolhe o um número de 1 a 5. Que jogo? Ah, Sara. CS. Quer dizer, vai jogar um jogo com eles e ganhar elinho. Aqui estamos viciados em Ardear. Deixa eu ver. Mentira, foi o primeiro jogo. Foi menos 22. Ok, podia ter sido pior. Não é? Foi menos 22. Menos 28. Ai, meu Deus. Ei, ó Dani, lol, não acredito. Não acredito, deixa-me dar o jogo, temos jogo. Temos jogo. Que mapa é? Vai ser miragem? Essa pessoal... Ixi, que merda. Ela rinha TikTok. TikTok. Vamos para este jogo. Também. Coitada de mim. Olha, se perdermos este jogo, eu azio. Mas azio grave. Foda-se. Tudo 3000 dela. Só tem um 2500 do outro lado. E um este. Mano, estes gajos são prodígios. Não precisa de gente para jogar. Não, Fabicho, não. Vou trocar quase tudo para meter. Ai, vais meter a AMD. Pois, para meter a AMD. Já não é a mesma coisa que.
Ai meu Deus. Tu que és streamer, tens a saber que és isso? Olha, estão a jogar com o PR. Joga pelos Fortinense. Oh. Ah! És engraçado, bananas. Também vai ser o dia da família. Sim. Sim. Olha, este PR tem 70% de win rate. E os outros estão mesmo mal. Olha, isto é uma... Juro. Olha, a parte boa de jogar nestes lobbies é que depois vou nas nossas primates e sinto-me um passarinho. E que eles são muito fracos. O que é a parte boa. A diferença é que aqui levo com mais bala. Nas nossas primeiras levo com mais táticas. Mas também não são muito elaboradas. Também é um facto. O que é isto? Estão a mandar aqui uma decoy. Isto não é normal. Não sei, Joana, não te viás, não quero ver o melhor. Só que os preços também são ridículos. Não vai sair uma nova novas gráficas e cenas? Se calhar vão ficar mais baratos. Olá, Rodri! Como é que estás? Dela. Ui, não sei como se quer, estamos a gostar. Ai, estou muito mal. Esquece, vamos perder este jogo. Dela, tum, tum, dela, tum, tum. Foi a janta no sábado? Foi sim! E comemos o quê? Ah, mas foi comida... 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 Uma massinha. Temos sempre um mute. É o PR está mute. Oh, filho da puta! Ai, eu... Ai, não. Alá! Voltei. Bora, alá, bora, bora. Volta, volta. Ele entrou bem rápido. Sei que muitos não vão gostar, mas T-Rex, Mousepit e Reptuga. Olha, eu não tinha reparado que era o gelo, ok? Ninguém diz nada que eu não tinha reparado que era ele. Com um AFK. É assim, eu levei o meu e, e tem mais 3, ok? Mais 2, quer dizer. Eu evitei o meu, só. Então pronto. Fogo. Só querem perder, isso sabe que me está na merda. Obrigada, Educinho! Pelos beats! Como é que estás? Boa noite! Estás bonzinho? Olá, Gabi! Estás boa? Ansiosa, ansiosa, ansiosa! Estou sendo ansiosa, por esta puta! E eu estou tão irritada, Gila! Porquê? Porquê? Como é que perdemos a faca? Hã? Puta de postos! Não, não ganhamos, perdemos completamente. E agora estamos à espera! Estamos à espera! Estamos à espera! Estou mesmo irritada! É para te acalmares agora? Não, não pode ser. Já, agora vamos ganhar. Vamos? Eu acho. Vamos, vou tocar louca. Foto. Claro que estão! Era isso que estava a faltar. Quase mais elo, mais postos são! Tenho saudades de jogar com os níveis 8 e 7 e 5 e 4 e 3. Tem qualquer tipo de chance. É uma tortura.
Não, mas acho que os piores níveis são os Um anozinho novos. é incrível. E quem está a chegar a... Os níveis novos são os piores, mano. São todos uns burros. Desculpem quem é novo, mas os níveis novos são todos uns burros. É uma tortura. Porque são aqueles que têm a mania que jogam para 10 e são uns postes. Vida ao jogo. Então, eu agora estou na fase que desisto de jogar CS. Porque não consigo mexer-me aqui, mas também não vou descer. Porque senão tenho que jogar com os postes. Foda-se. Não dá? Oh, Filipe, desculpa, mas não consigo lá a sério. Filipe, se tu não te encaixas no que eu estou a dizer, quer dizer que vais subir para 10 muito fácil. Deixa um pouco ela ali nos 2006, são muito bons. Quem é que tem 2006? Os 2006 são bons, por acaso, era Tangas. Mas o pior é mesmo nós. Oh, top G, isso é post, não é post. Your bad, not mine. I'm not Olha, olha. supposed. O que é que queres? I'm not IGL. Obrigada, Top G, pela donation. I'm not running. Oh, ok. Olha, já Take it. estava. Ticket one. Maybe hold on. Jumping, ticket one. Obra jungle. Jungle chill, I am back. Ticket still. Ninja, ninja. Can you say that? Where the hell? Ninja. Confiança. Não perdi este jogo, top. Vou ter a barra de mim. Obrigada, top G. Maybe wait? Não vou comprar. Depois de ver isto. Até afinal vou comprar. Wait, não, wait. They have only one B. Watch out, can be gone from con. It's okay, it's okay. One window, I think, or short, I don't know. Window peeking. I think one was Stance on B, não queres viver? Oh, tá bom, B. Checked window. Também. Left side. Yeah. I pick up show this weapon in front of me. Ah, mas ninguém vem! Estão os dois na mãe. Agora tá. Never mind, this is jungle. Jungle city, B and A. I maybe kill jungle, wait. Jumping on the car. Yeah. Then this one kid. One. Ele está short à frente. Tá short. Dois kitchen já. Tipo, eu estou a pedir. Não me podes sair do meio como eu estou a pedir? Não, sim, se tem timing, cara. Eu vi o gajo a vazar da janela. Pintou por causa disso. Olá, Nice, como é que estás? Estás bom? Olá, Dragon. Ai, estou irritada. Muito irritada. Se for jogar a Mirage, também dá pico de Mirage. Estes gajos. Ninguém sem outro mapa. Smoke Palace. Vai saltar agora. Firebox one smoked slow. Não tá close. Tô aí passando crouch. Mano, estamos. Estou a ficar tão aziada. Esquece. Tô... Alô, Cami! Como é que estás? Sou fake. Ui! Ui! Então! Gabi, tu és a preferida da Nars? Yes. Nice. I threw EP flash as well. We will hide them from our land. Flashing. Ai, tô de meio. Nova meta lá. Under. Under boost. One more.
car now. Running out, flashcon. One going out short, guys. Gone, guys, gone. Left side gone. Short and die. Hey, lost. O window, ágil! Como assim? Eu tenho culpa de eles estarem todos no meio. Foda-se! Então porquê que estás a dar info? Estás a... Ah, que está a janela! Foda-se! Ai, vem-te tanto. Hi, Connor! How are you? Não tenho flash. Short. Sempre branca. Estes gajos jogam muito. Está leather, está short. It's not leather! Foda-se! Puta que pariu! Learn... Ai, já me estou a passar! Ai, esquece, olha. Voice enable acabou. Obrigada, JP, pelos beats. Merci. Pior, não me cumprimentes e não me chamas de burra. Oi. I'm very grand, I'm really happy. Why? Good. Nice to hear that, but why are you happy? Can you come flash B for me? Hey, they boosted B. Flashing one. Open to another one. Estás bom, Jota? Desde há bocado. Está a revelar-se. A revelar-se o quê? I'm good as always, nothing special. But happy. Smoke top, man. Flash bang out. On way, window. Two, out, man. Tá! Olha, não acredito. Ai. Short, não. Olha, whatever. Ai, que puta. Ai, tô com window puta right, puta show. Info. Todos para o meio, eu não percebo. Eu é que não percebo. Eu tá, é como tu disse, estão todos para o meio. Nós também estamos todos para o meio. E ninguém está a afetar o gajo da janela que está ali em pé. Está a dar fodido. Não vou afetar, até que não vou afetar para o mal. Não era só tu que estavas. Ele estava a olhar para uma smoke. Jungle. Tipo, como é que isto é possível? Ai não, não, isto é por... Isto é por gozo. Isto é gozo. Nossa, puxam tudo que é sítio, foda-se. Mas drop? Flash bang out.
Africano. Tu rires muito e não sobra para ti. Backside. Dead. Door one. I got three. Que ronda que o Gil fez. Fogo. Veja onde é que ronda. Ele trata o Kill Crossing com. É diferente. Quanto é que apostam que eu vou abrir e vou morrer? Eu vou morrer, vou ser a abrir. Vou ser eu a morrer. Molding stars. Default, yeah. Default and stars. Vai puxar lá. Dá CT. Buzzer a morrer. I have CT. I can flash CT if you want. Já estava um under. Flashing. Ai, quem sabe passar? Eu disse isso no Discord depois de dar enter. Curious about the reaction. Flash a massa, chover. Flash a mal podas. Mal possas. Achei uma. Passaram dois. Tucon, tucon. Ui. One more, one more, one more. Maybe stairs. Tent stairs. Tent stairs sempre. Abriu em baixo. Eu este jogo caga nisso. Pois este não vou mais nenhum. Que foda-se. Claro! Oh. Foda-se! O Gil dizia, ele disse em stairs, mas estou a confiar que tem uma direita toda. Eu estou a querer limpar o site. E abro-me em baixo. Isto é impossível mexer neste jogo, foda-se. E depois ele faz isto. Eu não juro, genuinamente, ele está-me a deixar ainda mais triste. Porque ele está a fazer deles bonecos como se nada fosse. E eu estou aqui em sacrifício total. Só morro. Eu não entendo, Gil. Que? E eu estou aqui em sacrifício. Com vontade de chorar. Foda-se. Nossa. Tá close. Ai, isto aqui é para eu fazer decoy. Olá Gustavo, como é que estás? Tens acabando só. Não, mas é verdade. Pronto, pronto. Tá bom, con. Isto é smoke. Nunca vi. Isto é smoke na minha vida. No need to make them gurning. What does mean gurning? Agora que vira o tilt. Não, eu não tilto por dar entre stalk.
O que eu já passei nos shorts. They are playing heavy towards mid, I don't know why we are keep going mid. Ballas. Low. Jungle. Ponto. Fodeu. Vou gastar CT para o ponto. Password. Os dois. Ai. Se soubesse estava lá os dois, pelo menos. Né? Por onde eu estou a olhar nunca vem um. Aquela smoke estava tão perfeita para alguém ir para as stairs e ninguém vai para as stairs e jogaram juntos, olha, jogaram bem. Diz? Ela apontou o gajo que tinha insta. Jogaram bem. Olá Wilson! Oi Joãozinho, como é que estás? Estou a carregar só nos botões. Farbox, aí guy farbox, aí guy farbox. Pull blind. Que é isto? There's Sandy fault. Smoke also. E a filha da puta, aquela mano white também! Ah, mano, não ganha nisso! Fulano nerds! Yeah, oh, não é isso? Firebox! Eu conheço aquela. Oh, no... City, I think. Meu Deus, estou a jogar contra nerds massas. Quero CT. Isto é impossível. Tudo bem? Então, Wilsonzinho, tu como é que estás? Eu a seguir ainda já nem quero ir jogar short. Não dou confiança nenhuma, vou para o Bio. Ai, Ali Queen, how are you doing, buddy? Nope, I am tilting. I'm not doing nothing. I'm just dying. I just can't play. Ai. Eu confiava só. Ai, meu Deus, essa não é essa que eu vou jogar, viu? Olha, eu vou para o Bio. Dá a sentir? Não. Foda-se. Dá-me a acontecer de tudo e mais uma coisa. E quando não vou, só levo, caga nisso. I'm going B, you can go short if you want. Eu dei-lhes mute também. Nothing mesmo. Abyss, pumping. Jumping already one. Hello? Eps. Hello? Yeah. You went back. Short, short! Went short. Alphas. Mano, como é que eu ando? É aqui. Is running back or what? We don't know. Lá onde é B, eu não lembro. Bem. La remontada. Meu Deus. Gonçalo, acho que merece uma regalia para tatuar a segunda Twitch. Desde 2 de fevereiro de 2000 agora, roubaste-me pela 30ª vez. Não estamos a ver há 2 dias. Só vão para a frente, está a pintar tudo. Que regalia. Obrigada, Gonçalo, pela donation. Tu já não és VIP? E não fazes um caralho? Estás-me a poder ulkear? Tanto medo, foda-se. Left side, I think. Deploying smoke shield. A tramp. Os dois? Um. I think I heard one. Nevermind. Já backside. B. Jump. Two. I don't know where it is. Be careful, kitchen to you. Carmote. Counter terrorists win.
Olha! M4, meu Deus! Merda, estou em uma sorte. Foda-se, meio dá-me lá uma tromba. Vai da M, preciso mesmo de cores de fogo. I gotta go, my love. I have to get up. Bye, Connor. Have a good night. Good work tomorrow. Então, mais ou menos, porque a Wilson. You too. I will need it. Fala, Swan. Isto vai ser. Tenho medo. Tô medo. A smoke mega na window. Isto é uma animação. É. Devia puxar. Não, agora não puxo. Nothing medo. Bom, top medo. Queres flash? Acredito que este gajo postou o short. É bom. Eu não acredito que este gajo postou o short. É bom, bro. Ai meu Deus do céu. Digam-me se eu não estou a jogar com macacos. Macacos. Isto é um insulto aos macacos. Alguém me ajuda a insultar pessoas. Eu não sei insultar pessoas. Just died, bro. Como é que o gajo passou o short? O gajo passou o short? Passou. Não é? E não, claro, é pseudo! Nem sei, não quero, não vou insultar esta raça. Não é raça? Olha, não sei, vou-me calar. Eu não estou bem, short, não estou em condições. Mas ele vazou e puxou o under e estavas a ver meio. Eu não sei como é que o gajo aparece num short. Sim, eu não estou a ver meio, eu disse que estou sempre smokeado. Mas tu viste a smoke, a bomba lá? Foi nessa altura. Tá que pariu, minha sorte. Insta. Até agora até tenho medo, nem aqui a saltar estou bem. Coitada, olha, já juro. Não tenho mesmo cara de Cristo. Fogo, só que ele. B, I'm dead. Meu Deus! Como é que eu estou viva? Também não sei. Nothing under. Eu estou a lagar. Que eu estou vivo. É que nem um Deus sabe. Olá, Nuno! Como é que estás? Ai, ó Tomás, eu tive por um triste para essa lá sair. Eu estou mesmo a ferver. Olha, este é, é pelo aquele jogo. Já nessa smoke não faz muito efeito. Oh, mano, o que é que queres? Não sei jogar bem. Não estou com confiança para puxar, para tirar info nenhuma vez. Eu devia estar agora com o Molo. Eu queria ir a mola inicialmente, nem era fazer aquela merda. E só às vezes, eu só smoke, quero ir para saltar à vontade. Olha, vou puxar. Tenho que ganhar confiança. Já não bato nos bonecos há algum tempo. A smoke de con, por you. Nothing BFs. Vou ficar aqui. Se o gajo entra e dá-me, eu saio do jogo. Under window. Tem a smoke con, orange? Thanks. Estou a adormecer. Socorro. Que susto, Gonçalo! Con! Como dá a trova uma ronda? Como dá a trova uma ronda? Estou fodido. Estão no jungle. A comer-me. Firebox. Bala saiu. Dois default. Estão dois default. TTA. Tu viste um. Vi? Sim. Eu não percebo porque é que esse gajo tipo puxou se eu já tenho a informação que não é B. Ou o bipo não chega, tens de me dar mais alguma coisa. Só se mata, foda-se. É isso que eu estou a dizer, já tinha a informação que não era B, que era A. E ele vai mesmo se vai puxar. Ou o bipo não chega, tens de me dar mais. Ah, Gonçalo, não me deu nada. Que só de passar aqui. Já, então não passes. Só deu por 5 minutos do meu dia para te ver, deves-me agradecer, amo-te. Olha,
Obrigada por estares aqui, nem sei, tens razão. Mas. Lamento. Que ninguém vai para antes. Vais voltar está em Gonçalo? Oh, Gigzi, achas que eu já estou a chorar pouco? Estão a jogar. Estão 5 a jogar? Orange, que não ia para o pau, não? Sim. Deixa-me até agora o boss indo para eles. Já tenho informação que não é B. Agora não é B. Bem, o que é? Smoke. Já sei que smoke meter. E podias ir dormir sem esta. Faz aí watch time, Gonçalo. Estão full. Não, rasga. Estamos dois. Ai! Break vent for me, please. E tínhamos... E estava 5 para 4. Com full info que não era via. Can be automated, I just 6 dias short. E tal. Achas isso muito? Gonçalo, esta é vergonha. Nothing, man. No, okay. Smoke to window. One more, one. Yeah, here. Oh, low more. Foda-se. Ai, como é que eu não levo aquilo? Low one. Full Disney, este. One low still. Ai, okay. Não sei como é que eu não levei o segundo. Para quem segue ao tempo, que eu já siga. Oh, Gonçalo, isso é. Não, Gonçalo, sabes que isso é pior, estás a dizer isso. Já segue há muito tempo. E tens esse watch time. Faturei das costelas. Oh, como é que eu assisti isso? Eu sou. Estou por bom. Oh. Grazie. Back vent for me again, please. Uma hora, vamos, Kinanja. Tens de relaxar mais a jogar. Mas eu neste não consigo porque este jogo comecei mesmo mal. Tipo, B, one. A smoke me window again. Mano, eu falhei a mola. Acho que espero que eu falhei. One HP. Ticket one. Connect. Going back one. Ai, isto é mais um jogo. One ramp back slow. Going back to mid maybe. Cut mid and short. Não miram mais. Nice, good job. Smoke connect. Don't peek for short. Ei, hey, jump, jump. Eps. Se tu mandas cada berro, mulher, foda-se! Desculpa! Tu não tens noção do que aconteceu aqui? Eu malei, eu queria malar os apps e a malou caiu para o gajo onde saltou. Percebeste? Ai, nisso. Parte-me o buraco. Deves de ir ao ginásio, treinar, tens de treinar a sério. Mira, em vez de ir ao ginásio, tem que começar a treinar a sério. Falhar a mão e o gajo saltar para ela, medo! Isto esquece, isto é só CS de qualidade, não? Morre, mete. Cheer. Meu Deus. Foi mal e com a irmã. Pelas um. Dribulado. Pelas um. Cheer one. Nunca duvidem da jogadora do B. One more con. Inside con, inside con, inside con. Out. Tá. Tava com. E o outro? Como assim o outro? Gil, tô na Disney, pensava que faltavam. Dois. Quando ele faltavam dois. Ai. Boa. Que é Luís? É melhor não dizer que isto hoje está muito mal. Trivela Pro. É... Foi. Salta para o lado contrário, Joana. Mas é para este lado que se salta. Pois, Gonçalo, eu sei! Que é para ver o VT. You can't cross short. Underground one. I mean, you can. I have slope, could go up. Can someone flash mid? Que? I can't. Mid. One under. I've got a shot! Jungle. How do you want? Dead. I think. Maybe on the belt. Yeah, I'm seeing.
Está a andar a NN este porque é story. Bomb is here! The guy is here with bomb. Okay. He's going mid. Que merda. He's on con already, on A. Ai, que merda. Vou para a beira dele. Olá, Pia! Como é que estás, amorzinho? Estás bom? Isto parece 28 neste. Meu Deus. 28. Estava a trabalhar aí, caí dentro do telhado. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus, Wilson! Ainda estás no hospital, não é? Eu sei, bananas, mas eu não vou conseguir nunca na vida fazer BOP da maneira como eu mexo a mão. E enjoo, vou fazer capa, capa coisa. Enjoo, vai. Queres AW? Ai, não, não. Não, não quero, quero ir andar. Não, quero ir andar. Estão sempre a correr, acho que vou apanhar de faca na mão. Como é que foi jogar com o Deus Move? Esquece, Chico. Foi uma dádiva. Oh, A-step, A-step. I think he, not, no one met, I think. A-steps. Can you smoke pellets, maybe? Short one. I don't see it. Yeah, he stepped and... Yeah, but they stepped. Tá bom, casa B-W. Con. Short. Where is my short player? Hello. Shoot! Con, get con, inside. Tem um chanfrado. Conecta, que não se cala. Nice shots, bro. Good job. Ai, tinha uma opa ali. Bro, I don't give a fuck about you either, bro. But you are stupid and you are complaining about everyone and you are bot. You are just doing stupid stuff. Yellow, take this flash. Take this flash. I'll get a mate. I'll shoot. Este gajo só se cala. Salvaste a ronda. Olha, este partiu a coisa. Obrigada, Chico. Serreba. Nice flash. Também tenho que fazer uma coisa. Jogas bem. Oh, Gustavo, eu sou uma merda, Gustavo. Não sejas mentiroso! Tudo bem, Mauro. Quer tomar flash mid ou não? Vou dar trouble agora. I can't, sorry, I'm close. Flashei. Two, one is low. Okay. I'm flashing above, connect the window. They smoke shot. Smoke! Yeah. Double double team. Estão lá os dois? Two, man. Não sei. Põe na câmera deles. Tá aí para o short último. Não gasta mola sem os veres, pode sempre. Mas eu pus a mola para puxar apps. Eu só gasto a mola quando os vejo. Senão é para puxar apps. Tens uma mola no break vent? É, eu dou. Nothing mid, baby. Basquinho, vais dormir! Top mid. Beijinhos, Basquinho. Ficou me chão. I heard the palace room. Yeah, here. I'm going to go to the room. One, I just saw one. Stabbing. Far back, stabbing a bit, EFs. Got con. Yeah. One palace, A's. They're mulling. A smokes. One on the ground. Hot palace. On top of Belkin. I'll ramp now. Stairs! Stairs and under. Side. I can flash behind you. Flashing. Thunder. You don't creep. Throwing a grenade. Tá default o outro. He's taking bomb.
do hotel CR. É bomba. Eu sei. Nice. Ah, porra, good job. Keep crying, bro. Just keep crying, Green. You're so fucking annoying. Vamos fazer live todos os dias? Menos às quintas, sim. Menos às quintas. Uau! E yeah, vou para os vlogs fazer o jump do VA. Ah, vocês, o vosso, um dos vossos bans é logo Mirage, não? Sim, estou, sim, só deve ter alta lá para sábado. Oh, Wilson, não, meu Deus. E vais ter que descansar durante alguns dias. Here already! Ai, saltou este canguru. I can't cross, eh? Opa, um canguru. Sim, ou no domingo. O que é que eu perguntei? Ter alta não quer dizer que ele consiga se movimentar. Uai, vocês estão bem. Outra vez em pausa. Estás bêbado? Não tão muito. Eu só tirei 26. Ai. Posso dropar? Quer saltar ali? Pode ser. Não. Drop, please. Drop, please. Vou tentar comprar de smoke. Oi, mas estás um bocado. Dentro, não. Que madeira. Se estivesse de bêbado, não ficava triste, eu acho. Ai, se não acreditamos ao tio, velho. One out, still one. Contar todo lado, stairs on. You can hold just a little bit of cross. Over what? One still be up. Foram dois para a rampa. Vai para dentro, viu? One went to. Two went, went ramp. Eu acho que estão. Fica aqui. B stepping. Maybe our kitchen. They're rushing B2. That one. Two still up. Grenade! Default half HP, one up. Morreu close. One default. Tá meio! Meio da W! Matas esses, acho que não tá mais ninguém. Tá show. Eu tava mais, bro. Olha, tô pronto. Ela tá short agora. Como é que és? Olha, foda-se. Não tinha smoke, se tivesse smoke, via, se calhar. Não, mas tava o top meio quando eu dei info. Prontos, e o outro, eu não sabia onde é que tava. E apareceu nos apps e ele conseguia me ver. Não? Não sei. Sim, mas... Olha, eu não tenho culpa! Foda-se! Que tens culpa? Caralho! Mas quem é que estava a dizer que tens culpa? Foda-se. Não se pode falar também? Não! Se não se matassem antes de eu jogar! Dirt to B. Can you jiggle once? Clash up? You hit him? Yeah, I have slip slope. One there. Right back, fellas. Short maybe also. Can be out mid now. Cool. I have a ramp. One B. Underground one. Coming BFs now. One guard. I think it's B. Back. One top mid knifing. Smoke top gun, I think. One slope. Slip again, slope. But I don't think it's A, I think he ran. For others. We're smoking A. Slope 2. Ballas. Out palace, out palace.
charging close. Plant. He's not charging close though. Nice. Isto é surreal, a merda deste jogo. Isto é estúpido, este jogo. Parece-me chorar. Receba. Olá, TK, como é que estás? Estou enervada. Olha, é se calhar... Mas assim um micro. Olá, Gis, como é que estás? Oi, Chabalito. Obrigada. Eu sabem que às vezes eu vou ver as minhas vozes e eu reparo que não agradeço muito em condições porque fico meio envergonhada. Então, obrigada por manterem-me sã e pelos elogios. Porque eu às vezes fico envergonhada. Depois de todo o drama e de todas as falhas, tu vais deitar tão lá. Gil, estou muito irritado. O que é que achou de ti? Estou muito.
Eu fui insultado de 20 maneiras diferentes para perguntar porque é que não flashas falam no Pixel, sério. E até hoje não sei porque é que não. Ele, a flash está à direita, Dani! Não flash o quê? Não pensa certo. Olá, Igor, como é que estás? Eu já vi. Flash falam três maneiras diferentes. Eu já vi de três maneiras diferentes e flash da mesma forma a banana. As três maneiras diferentes que eu vi. Porquê que eu vou estar aí com os esquisitices, chefe? Porquê que eu vou estar aí com os esquisitices se elas flasham todas da mesma maneira? Olá, Afonso! Como é que estás? Zero. Já perdeu uma unha? Duas. Assim, estas. Eu nunca vi ninguém reclamar das flashes que eu mando, portanto. Na hora H. Ou então, enquanto pintar. Mia. Vá, não beijo o mal lá na flash. Olá, Lúcia! Como é que estás? Ganhei. E Astralzinho. Ficámos neutros. Parabéns a todos os irmãos na vitória. Fogo. Olha, não foi graças a mim, digo-te já. Meu Deus. Olha, que música de merda é esta? O Tomás roubou-me ele no Dust 2 e eu roubei-lhe. Ai, na liga! Credo. Isto é muito difícil. Tá? Hoje eu não estou a bater bem nos bonequinhos. Olá, Chachito! Como é que está? As flashes não são metidas no mesmo sítio. As flashes não são metidas no mesmo sítio propositadamente. Mas as Scooby são do mesmo sítio, só muda o pixel. Há uma que é mais atrás, que é a do Fallen, na direitinha, que é mais atrás encostada. As outras duas são na parte onde eu meto. Que é uma de baixo para cima e outra em cima. O Tomás roubou malões. E eu gosto dessa flash, mano. É Maria Leal. O Gabi. Ela quer ser um bocado mal. Precisava mesmo de rir, se fosses liga. Tinha que dar RR. Tinha que dar RR à stream. E pôr coisa. E estou com o Gilito. E yeah, aí eu acho que ia chorar, eu não estou no mobília hoje, eu estou mesmo mal disposto a jogar. Mas vou tentar descansar um pouco ainda. Beijinhos, Wilson, nas melhoras. Beijocas grandes para ti. Mua. Como é que eu vou responder a isto? Tá bem. Respondendo, tá bem. Não estou a ouvir nada do que estás a dizer. Fui forçada a tirar o som porque essa música. Desculpa, geral. Já mudei. Eu não gosto de nenhuma música. Queres que eu faça o quê? Eu já estou cansada de ouvir música. É por mim. Ouvi aqui chuva já. Olha isto. Vou pôr isto. Pronto, vamos ao BDM. Olá, Armando! Como é que eu? Como é que estás? Eu quero Maria Leal a ir para o chão, também gosto. Eu meti a chuva. Meu Deus, essa polícia toda. Este é DM, este é DM, está fixe, este é do Garcia. Bem, vou mais um face it então. Com o Gilito.
Vou ver se agora corre melhor. Quem é que está a dar naquele computador todo terminado aí atrás? Não sei! É ele ainda! Pensava que ela já tinha acabado. É, ela já está há algum tempinho em stream. Aquela menina linda. Eu ganhei, joguei mal. Boa, ao menos ganhaste. Olha, jogaste mais ou menos, joguei mal. Ah, Dani, já foste jogar? Ou ainda não foste jogar? Eu não gosto nada de jogar Mirage. Ó, Gil, tu queres jogar Mirage? Quando fores, jogo qualquer mob. O que é que gostavas mais de jogar? Sei lá, mete o que? Não, mete o mapa que quiseres, jogo qualquer um. Eu vou deixar Mirage por ti. Não, se não queres jogar, mete outro, não é? Em vez de Mirage, mete o quê? O Warpass? Das 2? Tu gostas de jogar das 2? Gosto. Ah, ok. Yeah. De tantas vezes, vocês de tantas vezes jogar das 2, comecei a gostar. Prefiro das 2 ao Mirage agora. Vou testar esse mal. Hã? Nada, não. Vou tirar a Mirage então. Olá, Costa! Como é que estás? Boas, Obeso! Estás à espera da Fly? Talvez podes ter vindo connosco. O Alfa Domingo ficou em último do Valorant, expliquei. Eu não sei qual é a equipa do Valorant fora do Mino. Deve ser duro, o que é duro? Confia os jogos, perdi um, ganhei outro, estou neutra. Juninha, estou a ver esses olhos. O que é que diz os meus olhos? Eu preciso do meu chá. Eu acho que acabei com o chá. Fora da tangas, eu acho que o poleno relaxa imenso. Estou aqui a ver se tu me estou a ficar nervosa. Ai meu Deus, isto não é verídico. Ai, não pode ser. Ah, oh, Bruninha. Bruninha. Mind, também estás aí, Mind. Fui insultado pela primeira vez. Foste tu, Mind. Obrigada, Bruninha, pela raid. Como é que o stream? Acho que ela não está a ver, ela nunca viu depois de dar a raid. Bem-vindos, meninos. Vem pela Bruninha. Oh, mãe, foste tu. Oi, dizem-me algo que não posso pronunciar aqui. Mas és moda. Low energy girl. Why? Não estou com low energy. Estou abalada por causa do jogo anterior. Perdemos bem. Perdemos. Oi, não. Oi, um nível 9 e um 3 mil. Que lobby estranho. Ai, inferno. Jogas onde, Gilo? Long. Long? Então vou para o short. Inferno. O short. Não tem que ver com isso, é só mesmo porque querias querer que... Ui, estou a pensar que palavras é que estão bloqueadas. Merci, sou sempre eu. Oh, mãe, e desfecha para mim, mãe. Isso é mesmo fofo. Abre o meu saco, tu escolhes a minha. Até me sinto estranho. Sei... Olá, Dark Azuya. Como estás? Oi, Chuchu. Nem escolho. Ah, então, como é que isso acontece? Ela está-se a cagar? Fogo. So if any player who has more healer than me will trash talk to me that I can't play AVP this game, I will troll you, will kick me and lose healer and fun. I won't handle anymore. TK yellow sniper elite standing on position doing no impact for game. Ok, aquele está revoltado. Que ninguém lhe deixa jogar da AWP. Caralho, não tem nada com palavras feridas, é o assunto em si. Ai, Gabi, estou confusa. Estou confusa. E mesmo se for comigo, mas és. Diz? Já vi que o homem está frustrado. Tá, né? Eu também estou. Tem que haver um link da equipa. Olha, Gil.
Mas desculpa. Tá bem, João? Não, mas desculpa. Eu não tinha dito em voz. Tenho voz para barrar, também tenho voz para dizer desculpa. Sim, sim. Sim? Tem. Ok. Obrigado por me desculpares. Armandozinho! Ai, olho azul. Olho castanho. Eita, caralho, olha para isto, tanta galinha, velho. Foda. Ah, elas não se juntam. Mentira, também me segue, seu mentiroso. Ah, é de quem a Bruna segue. Olha, antes disso, dei à Bruna. E antes foi à Helena. Ah, e então a Bruna tem feito todos os dias, não? Olha, olha. Armando. Onde é que estão as galinhas? Opa! Oh filho! Mais chicanos! Castanho? Sim! Se continuas a fazer as neiras? Disse-te por sujo! Pai, então! Ela fez um piercing em stream! Ah! Isso vai dar top! Ela foi esta aqui, não foi? Eu vi no Insta. O que é que acham se eu fizesse este aqui? Na verdade. Armando! Oh mano, este homem. Para lá! Acho que devias. Para aí. Eu queria fazer. Armando, obrigada. Mais uma e mais uma e mais uma e mais uma, mais uma, mais uma. Eu queria fazer este aqui, mas como este aqui, a probabilidade de eu poder fazer é quase nenhuma. Faço este aqui e depois este aqui posso meter para dentro. E assim nunca ninguém na minha família tem de saber que eu fiz um piercing à vaquinha. Nem penso na sobrancelha. Eu gosto. É muito bonito. Ela não fez no septo. Eu sei, fez aqui de lado. Oh, filho da mãe. Mesmo alterna. Não é alterna. Tenho para a música, vai começar o jogo. Ai, ai. Ai, logo dois mutos. Ai, não, ainda deixo tu. Hello, Pebble. Até já. Alô? Oh, my God, are you a girl? Yes. For fuck's sake. And now he'll carry you, bitch. Shut up. Bro, shut the fuck. Ah, oh, I'm sorry. Go make me a sandwich. You are so dumb. It's a mental problem. Dois está atacado. Eu também estou. Filhos da puta. Então. Ok, espera, deixa-me ajudar a ti. Ai, estás muito bom. Estás a ganhar, cara? Estás muito bom. Não, you're not fucking playing. You're not playing good. We are primates. You go B. I'm short. You go B with the bitch. Oh, estúpido! Treat me with respect, please! Foda-se. You have low IQ, I don't know. Foda-se. Do you know me? Why are all women annoying? So shut the fuck up. Bro. Me, probably. Morreu, filho da puta, ainda bem. Heck, wall heck. I'm... Ai, estou a ler. Prova. Claro que é, só porque é uma gaja. Filho da puta. Yeah. Ai, nós que é melhor ajudar o meu toga, acho que o gajo é só atrasar. Ai, ai, vou dar. E olha, fez grandes merda no B. Foda-se. Falta de atenção. Já mais no skin.
Ainda mais. Bom. Tenho algo de meio medo. Quero second medo. Ganhaste um follow. Tínhamos conteúdo para o YouTube. O que há? Beijo ao Gil. Toda a gente quer dar muito ao Gil. Ó, tira o mudo. Ó, João. Menos. Mas muito menos. Logo. Can you shut up, bro? Come on. Está a falar para mim. Não sei, não percebi o que é que ele disse. Mas está mesmo? I'm not gonna listen to your shut up, dude. I want to play. Me nice. I'm looking for banana. Não vou morrer para a banana, né? The leather! Oh man, what the fuck is he doing? His base, yeah. Then it's fair. Yeah. Oh, não dei nada. Que ele me deu. Furado? Não. Sim. Ansioso por mais skin. Focus in your game. Forget the... Eu não... Já dei muito. Mas isto é mesmo triste. Sabes dar run boost? Ai meu Deus. Não sei, sei. Meta ali, meta ali. Olha para mim e vai. Anda aí, Júlio. Anda aí. Oh, isto estão a trollar os outros. Oh, pronto. Está aqui uma casa, acho que é. O nosso monguinho. Bom dia, André. Como é que estás? Bom run boost, resultou. Eu juro, tentei. Eu tenho que olhar é para ele assaltar porque eu sou muito lenta. Go, go, go! Não é para fazer um run boost, faz assim. Metes-te ali e vai assim de cortes e para cima. Meu. Dois meio. Estava atrás. Mais um meio. Está round para picar. Second meio. Second mid. Está soro. Mas estão a trollar. Pois estão. O macho ainda te vai dar boost. Ah, ele aqui o boost no cu. E vê se faz cócegas. Fogo. Free. What? É 25? Também se trollarem e acabar o jogo mais depressa, melhor. Menos tempo com este taunt na equipa. Olha, o skin manda-te um beijo já agora. E mais alguém mandou um, mas... Um beijo para o skin. Pois, logo comeu. Isso aqui vem de costas. Guys, how are you doing? They killed us. Eu devia ter ido mais rápido. Se perderem foi culpa de quem zicou. Não sabem, acho que é o.
Não sei. Sim. Não, eu não vou perder este jogo. É normal, mas já não perco o Gil. E se eles ficarem com aquele menos um, quem é que saiu do jogo? O Blank? Ah, não foi o que está o troll. Ah, então acho que foi sem querer que o gajo fez down. Toma, dropped. É para com. Ok. Ligane. Olha, it's for me. No, suck my dick. What the fuck? Ai meu Deus, eu gosto de de rapazes. Oh meu Deus. Bro, you are actually retarded, no cap. Man, she won't hit anyway, don't worry. Grenade out! Yellow, show the girl how good you are. Bro, So me, so L, so big red. Oh my god, he's so. Your life is so meaningless. Oh my fucking god, you guys are so cringe. Purple gives up, gives up. Oh, what? I'm gonna play B because this guy is muted for me now. Yeah, go. I'll mod them as well. That is over. Oh, man. Let's go, fellas. Grin, why you go B, man? Canape! Eu juro só de dar manter a calma. Mas eu não estou bem na cabeça, mentalmente, pois. Para conseguir aguentar com estes acéfalos. E estar a streamar ao mesmo tempo e pedir que nada se faça. Oh, oh my god, não consigo, hoje não consigo. Agora tens. Não sei o que dizer com vocês, Gila, obrigada. Dá-nos muito a sério, caga nisso. Estão atrasados mentais. Como agora? Deploying smoke shield. Watch mid purple. Mas eu nem estou a falar para eles, tipo, sequer. Isto ultimamente, tipo, isto acontece, mas não tem uma acontecida em stream. Oh! Eu hoje estou mais sensível, Tom. Eu hoje estou mais sensível, senão não estava a chorar. Mas tipo, é sempre a agonia. É, isto é raro, é não. Tô. É raro isto aí não acontecer e pronto. Mais um. Está a second e nada. Pois há tweets de idiotas que dizem que é um luxo ser rapariga porque entra dinheiro. Dão-me estas comparações. E não fazem a mínima ideia que quem não quer saber dinheiro, o dinheiro não compensa o resto. Eu não consigo explicar bem o que quis dizer.
Basicamente estão a dizer, ah, é muito fácil fazer conteúdo, ser rapariga, não sei o que, não sei o que mais, dinheiro, não sei o que, não sei o que mais. Mas esquecem-se que levámos com muito mais hate do que sei lá o quê. Só que o hate vai começar a filtrar. Eu quando comecei a streamar, tipo no início, tipo, era muita merda, só que o pessoal começa a... Ui, o pessoal começa a ir bem, as coisas começam a ser restringidas. A parte boa é mesmo conhecer-vos, conhecer-vos. Tipo, se não... Se não, esquece. Tá bom, bola. Pareceu outro. Vai haver sempre pessoal, sem material nenhuma. Eia, eu sei, é só hoje. É só hoje que sobe até mal, isto não é novidade nenhuma, mas pronto. Quem é que me pediu drop? Bom, eles a dizer, os decentes, os decentes, a dizer que te amo. Olha, Cam Green. Ou Smith. Pode ainda já estar sendo mais. Tão longo. Agora casou, acho. Claramente a parte boa foi pressionar. Estás sem arma? Eu sei, mano. Eu queria dropar era o Green, porque o Green é simpático. Os outros é que são uns... burros. Eu ia dar força até, mas como o João não deu. Há pouco só tem areia na cabeça, literalmente. É assim, há bosses que enganam, não é? Mas pela boss ele já parece ser crescido. Só que para eles, pronto, é mais um dia normal. É que viram que, tipo, nem foi por estar... Às vezes podem criticar ou jogar mal, mas nem foi por jogar mal. Só quiseram criticar por ser gajo. E eu quis logo dizer até que era gajo e não um chaval. Big F short. Mano, bastou perceber. Yeah, é mal isso que era gajo. Eu, mas olha, tipo, pela voz dele. Ele parecia que não ia levar, tipo... Parecia que ia ser mais simpático, percebe? Por causa disso que eu até disse logo que era gajo, porque normalmente eu dou logo troll. Se calhar... Dei logo confiança. Era isso. É isso. Beijinhos! Beijinho, Tamanduzinho. Até amanhã! Também, força. Dá-me mãe. Isto podemos dar report, mas é sempre tempo para... Jesus. Quem vai ver bala, quem vai ban por ver bala abuse, pode jogar na mesma, não é? Não. Não? Não. Fica bonito 2 dias, acho. Estes aqui estão banidos, 100%. É que é 100%. Vou tentar, cá visitar. Eu venho fogo, né? Eu nem tô... Obrigada, Armando. Pelo salve, mas não, obrigada. Mas sim. Pois, Johnny. Uns percebem, outros não. Assor. Outro. Bazar. Tossor. Quem? Cada Valor. Falta mais um caso. Eu mato se ela aparecer. Throwing flashbang. Throwing a grenade.
tá lá bomba. Eu já estou, já estou. Ah, não se preocupe, meninos, obrigada. Já estou, eu sou uma pessoa muito nervosa. Eu só choro, mas no minuto a seguir já estou. Já estou a rir. Só estou com. Estou com a flor da pele, os sentimentos. Não se preocupem, obrigada e desculpem. Ai, mãe. Estou a ligar também um bocado. Ui! Que ronda! Estamos a jogar muito. É uma merda no olho. Foda-se. Olá, Poca. Estou bem. E tu, como é que estás? Temos que fazer o que nos deixam fazer. Ah, como assim, não sei como? Oh, Chico, mas é mais um dia normal. Caga nesses manéis do jogo e vem então comigo. Sou outro combate. És muito romântico, Gonçalo. Obrigada. Obrigada. On kisses all it takes, she fall in love with me. Possibilities I look uncanny. Tá boiler. Maybe 3 A, B. 2 B. They keep pushing, pushing, but. One long now. I don't. Ai, é sério. Long and mid, long and mid. Foda-se. Olha aí o Nick, eu acho que já jogamos com ele. Ou contra. Ok. E o Nick do outro lado. Tá. Isso. Ele é mais um todo. Não esqueci. Não me lembro. Ai, Johnny, que fofo. Obrigada, Johnny. Obrigada. Já vai a meio. Um magro. Bem puxinho. Pensa que é uma machine gun que é o caralho. Fala lá para o anão. Ah, mas eu gosto de machine. Está mal do coração. O Guerra está aqui a tocar guitarra. Eu sei que consegui imaginá-lo. Armando! Obrigada, jovem. Armando, vai dormir! Olha, vá, vou matar os meninos agora. Ai, vai dormir, não, mãe. Anda a cruzar, mãe. Quero, mas está a puxar a banana. Ele tem a banana, acho. Ele vai perder a bomba já. Não? Não quer? Dois, estão três aqui. Freelão. Ih, quatro? Não, estão três. Três no A. A site. Manemos depois. Estão todos? Pois estão! É isso que eu estava a dizer, para recuarmos, o burro continua a ir. Com a bomba para a frente. Falta a bomba da banana. Não deixam este jogo vos distrair do facto que a cidade de Leiria é apenas um delírio coletivo. Que é um delírio coletivo.
Tô. Beijinhos, irmão. Obrigada. Olá, miquinhas. Aui. Eles estão-se a comer no boiler. Tão longo, tá dobro. Eu sei que é difícil, mas quando interiorizares, de vez que esse tipo de gente simplesmente é desfazal na tua vida, vais comer. Não vai eficiente. Ah, Jana, mas eu não, tipo, eu não ligo, só que é um, sei lá, se basta um dia que seja mais sensível, um acumular, tipo, às vezes não se explode. Olha, calhou de estar em stream. Mas obrigada por estarem aqui para mim, pela minha. Um grande beijo. Tá um second, Gil? O quê? Falta mais um do lá. Oh, mano! Tá short. Short e mid. Ah, deixei soro. Falta a casa.